Deus do céu! Ô louco! Meu pai do céu, Senhor! Meu Deus do céu! Ô louco! Meu pai do céu, Senhor! Jesus! Ai, meu Deus do céu! Ô louco! Meu pai do céu, Senhor! Meu Deus do céu! Ô louco! Meu pai do céu, Senhor! A filha do senhor esperar lá? Não. Vamos lá, o senhor vai morrer encarangado, mano. Não, deixa eu me arrumar aqui. Vamos com Deus, Nós só saímos com o senhor junto. Não, eu não posso. Mas de jeito eu tenho que sair. Arruma uma cama pra nós, não vamos posar aí junto. Não, dormir de jeito não tem, cama não tem. Ai? Nem cama tudo molhado. Mas colchão, então... perdi meus dois, eu tinha. Mas então vamos lá, então, que lá tem colchão. Não. Bom dia, pessoal. Hoje é dia 2 de maio de 2024, tá? Eu estou aqui sobre o viaduto férreo na cidade de Mussum, tá? Exatamente aqui, ó, sobre a Avenida Borges de Medeiros, aqui que dá um dos acessos principais da cidade. E informar que a enchente superou a de setembro do ano passado, tá? A do dia 5 de setembro, essa cheia superou. O rio no momento baixou em torno de 60, 70 centímetros, ele estabilizou e baixou, mas pode acontecer o que aconteceu ontem, se tiver chovido nas cabeceiras, nas áreas de cima, o que choveu aqui em Mussum esta madrugada. Foi muita chuva e novamente o que aconteceu pode vir a se repetir, o rio pode recuar, estabilizar novamente e voltar a avançar. Tá, estamos isolados. Thank you.
da ponte, olha a casa do Valdir, olha aqui pra cima, ali, a casa da mãe. Vamos ver aqui, ó. Estamos embaixo d'água, pessoal. Essa é minha loja. Ó, amor, tá assim. Tragédia de ontem, exatamente neste local aonde ocorreu a queda, na cidade de São Fidelino, que liga Bento Gonçalves a Porto Alegre. Aqui foi o cenário da grande tragédia, aonde desmoronou toda essa alavanche de terra em cima de carros, veículos e caminhões. Foi muito assustador, aonde a gente viu pessoas desesperadas, correndo, pessoas pedindo socorro para se salvar da grande tragédia. Portanto, hoje ficaram só os prejuízos materiais aqui. E contando para vocês que a chuva continua há 36 horas, sem parar. Não parou um minuto. Deu trégua ontem, foi exatamente na hora que teve esse desbarrancamento aqui. Esta avalanche desceu, cobrindo toda a pista. Então, esta foi a tragédia de ontem, de outro ângulo, de outra maneira, que eu estou mostrando para vocês. E pergunto para vocês se na região de vocês está acontecendo a mesma coisa que está acontecendo.
salvar a aeronave, tá? A gente consegue remover eles daqui, pelo menos. Tem alguns aviões que estão na barriga, mas eles não... Ainda salvaria, tá? Eu vou abrir os...